Senhores, bom dia, boa tarde, boa noite. Está começando mais um Talk2Biz, a nossa coluna semanal sobre estratégia, gestão, marketing e inovação. O meu nome é Bruno Garcia, eu sou professor e profissional na área de marketing e business, e aqui você já sabe, toda semana a gente traz um tema novo a respeito do mundo dos negócios, mas também a gente faz comentários sobre notícias e acontecimentos que podem ter um impacto na sua empresa, no seu planejamento estratégico ou na sua carreira. Lembrando sempre que esse podcast está lá, disponível em talk2biz.com ou talk2biz.com.br. Lá você encontra o feed do nosso podcast, além das atualizações do nosso blog, então sempre vale a pena dar uma olhada no conteúdo que a gente produz por lá. Sempre fica o meu convite para que conheçam também o nosso canal no YouTube, Talk2Biz no YouTube. Até então a gente usava o YouTube apenas como repositório dos episódios do podcast, mas desde janeiro desse ano a gente vem produzindo conteúdo específico em vídeo para a plataforma do Google. Portanto, vale a pena, se você gosta das temáticas que a gente trabalha por aqui, certamente vai gostar também do conteúdo que a gente produz por lá. Fica o meu convite, busca lá por Talk número 2 e Biz que você nos encontra, Talk2Biz no YouTube. E hoje o tema é inovação, olhando por um outro aspecto. Eu estou chamando esse episódio de hoje de previsão de demanda versus criação de demanda. E acho que isso é um ponto super importante quando eu estou elaborando qualquer estratégia empresarial, até para estratégias também olhando para entidades públicas e organizações sem fins lucrativos, mas é claro que isso ganha maior evidência quando eu estou falando de projetos empresariais que têm como finalidade aí gerar retorno para os seus empresários, para os seus empreendedores, para os seus acionistas, para os seus proprietários de alguma forma. Um dos principais desafios de qualquer projeto, aí olhando por uma perspectiva mais ampla, está sempre ligado a quê? A eu ter a melhor previsibilidade possível da minha demanda. É o maior desafio de qualquer projeto, principalmente quando a gente fala de projetos empresariais. Por quê? Porque eu empenho um quantitativo, um volume X de recursos, de energia, de tempo, de pessoas, de capacidade, de desenvolvimento tecnológico, levo algum tipo de oferta para o mercado, mas enquanto isso acontece, a gente não tem exatamente certeza de quanto de demanda a gente vai ter efetivamente para oferta. Logo, você está sempre antecipando algum tipo de investimento ou algum tipo de esforço, algum tipo de empenho e vai levar essa oferta pro mercado sem ter certeza do quanto de demanda você vai ter. Então a gente pode dizer que um dos principais desafios ou o principal desafio na esfera empresarial está sempre ligado a quê? Ao quanto eu sou capaz, o quanto eu tenho competência e informações disponíveis para tentar prever essa demanda e aí ajustar exatamente o quanto de empenho, o quanto de recursos, o quanto de energia, de tecnologia e desenvolvimento eu vou dedicar para uma determinada oferta. A empresa que tem maior propriedade, maior competência para desenvolver esse aspecto, ela certamente acaba tendo uma performance muito melhor. Vejam, porque nos dois extremos eu tenho um problema. Se eu produzo de menos e a demanda é muito maior do que eu estava esperando, eu posso estar abrindo um espaço ali para que outras empresas atendam a essa demanda que numa primeira leva, num primeiro momento, ainda não foi atendida. E no extremo oposto, que é uma situação, claro, bem pior, se eu produzo demais e a demanda fica muito abaixo do que eu tinha esperado, é óbvio que eu vou ficar com esse investimento ali parado e talvez com poucas chances de retorno. É claro, dependendo de cada realidade, de cada setor, de cada segmento de atuação. Mas, de qualquer maneira, o meu objetivo enquanto marketing, o meu objetivo enquanto estrategista de uma empresa é sempre o quê? Tentar equilibrar ao máximo essas duas esferas. O quanto eu gero de oferta, ou o quanto eu me empenho para essa oferta, o quanto eu dedico, inclusive, de recursos, o quanto eu me comprometo ao longo do tempo, porque às vezes esse comprometimento é futuro. Imagina que você abre uma fábrica, investe um dinheirão, para uma fábrica de um determinado item e alguns meses depois, ou um semestre depois, aqueles itens saem de moda ou deixam de existir ou são superados por uma nova tecnologia, ao passo que você fez um empenho ali e assumiu um compromisso de investimento que levaria anos para ter o retorno. E agora você não tem mais perspectiva de usar aquilo. Ao mesmo passo que eu tenho a dificuldade, as dificuldades naturais para tentar entender qual vai ser a minha demanda. Então a gente vai usar as ferramentas de análise de mercado, a gente vai fazer pesquisa de marketing, vai fazer pesquisa junto ao nosso consumidor, a gente vai olhar para como esse mercado já funciona, qual é a participação de cada player, de cada grande competidor nesse mercado, qual o volume de dinheiro que ele movimenta, quais são os públicos mais atendidos, quais são perfis de públicos que de repente estão talvez no limbo ali, que me ofereçam algum tipo de oportunidade. Enfim, eu estou sempre pensando em ferramentas e metodologias que me permitam chegar a esse ponto ótimo, chegar a esse ponto de equilíbrio onde eu consigo entender na melhor forma possível como será essa demanda. Eventualmente as perspectivas ou as projeções que os profissionais fazem podem ser otimistas demais, e em outras vezes eles podem superdimensionar um segmento, achar que vai ter muita procura quando não vai ter, na verdade, procura nenhuma. Eventualmente eles podem subestimar a ação dos concorrentes. É muito comum que se ignore uma série de fatores que são indicadores ali, ou que são influenciadores na dinâmica de funcionamento daquele mercado, e aí o camarada, por desconhecer tais fatores, ele entra no mercado achando que vai ter um resultado, e na prática o resultado acaba sendo muito diferente, e ele sequer consegue identificar por que esse resultado foi diferente. Então esses são os desafios que são subdesafios, vamos dizer assim, dentro daquele guarda-chuva do desafio macro que todos nós temos, ligados a entender de fato como é que vai ser essa demanda. Olhando por uma determinada perspectiva, talvez seja impossível, de fato, você chegar a esse ponto ótimo de prever exatamente a demanda. A gente até gravou um episódio sobre isso, falando sobre adivinhação de marketing, onde eu falei sobre visão determinista, não determinista. Enfim, é óbvio que a tecnologia, e aí para os profissionais ou para os estudiosos que são mais ligados a esse campo do Big Data, da análise de dados, inteligência de mercado, você quanto mais dados possui, você tem maior capacidade de previsão, embora ela esteja longe, muito longe de ser 100%, mas ainda assim é melhor do que simplesmente dar um chute. Porque isso equivaleria, no campo da probabilidade, a você fazer uma aposta. Quanto mais dados eu tenho, vamos dizer assim, que essa aposta vai se tornando mais embasada. E aí, quem já ouviu esse episódio sabe qual é a minha posição em relação a isso. Cenário caótico e de grande complexidade, porque isso envolve uma série de fatores e variáveis que a gente não controla e que na maioria das vezes a gente desconhece, é praticamente impossível que você tenha essa previsibilidade assertiva, chegando a 100% de assertividade ou qualquer índice que seja semelhante. Ainda assim, eu trabalho sempre para tentar reduzir ao máximo esse grau de incerteza. E aí, quanto mais eu me aprimoro na aplicação dessas ferramentas, quanto mais uma empresa é orientada a marketing, ela vai tentar sempre manter esse equilíbrio entre aquilo que ela investe, aquilo que ela empenha de recursos ou as iniciativas que ela tem para uma determinada oferta e o que ela vai ter de demanda logo ali na frente. Portanto, é sempre um jogo bastante complexo de ser jogado e que exige ali uma análise e uma visão muito sóbria que seja constante sobre as movimentações de mercado. E a gente sabe que na prática muitas empresas sequer fazem essa análise estratégica. Na maioria das vezes elas vão tateando ali e chutando a gol sem saber exatamente para que lado o gol fica. Logo, elas vão fazendo apostas. Por isso a gente até brincou no outro episódio sobre o processo de adivinhação de marketing, porque na prática não tem análise estratégica nenhuma. Quando a gente olha por uma perspectiva mais com foco na inovação, se eu estou desenvolvendo novas ofertas ou se eu estou aprimorando as ofertas que eu já tenho, possivelmente eu não posso falar pela perspectiva de previsão de demanda, porque pode ser que essas mudanças que eu esteja fazendo na minha oferta atual ou essa oferta nova que eu estou desenvolvendo, pode ser que elas sejam tão diferentes e gerem tanta mudança que não há um mercado ainda específico para elas, não há um mercado determinado para elas. Portanto, quando a gente trabalha pela perspectiva da inovação, é mais interessante que a gente pense também por uma perspectiva diferente, que aí, ao invés de previsão de demanda, eu estou falando de criação de demanda. E aí você vai me perguntar assim, Bruno, então a gente vai criar consumidores? Não criar literalmente. Porém, na medida em que eu crio ofertas melhores ou que tenham características muito diferentes do que o mercado já está acostumado a ver, do que o mercado já conhece, possivelmente eu estou também trabalhando para atender consumidores ou perfis de públicos que antes não seriam atendidos pelas ofertas tradicionais, ou mesmo que fossem atendidos, talvez eles não fossem atendidos em sua plenitude, talvez aquela oferta ali fosse usada mais como um tapa-buraco. Na falta de alguma coisa realmente adequada para eu usar, eu compro esse produto aqui, eu sei que ele não serve exatamente para isso, ele não é uma solução efetiva para o problema que eu tenho enquanto consumidor, mas eu uso daquele produto como um tapa-buraco. Portanto, quando a gente pensa em novas soluções, em novas ofertas, e olhando especificamente para a área de desenvolvimento de ofertas, e até desenvolvimento de marcas também, porque a gente pode aplicar esse mesmo princípio pela ótica do branding para construir propostas de valor e posicionamentos únicos, eu estou ali olhando, eu estou enfatizando mais a parte de criação de demanda. Também não é para se pensar isso apenas quando eu tenho inovação de ruptura. O que é a inovação de ruptura? Inovação de ruptura é quando eu estou trabalhando com algo que de fato é tão diferente, ou um modelo de negócio que é tão único, tão diferente do habitual, que ele tem a possibilidade de reformular esse mercado. E aí o mercado passa a olhar para o modelo novo e compara com o modelo tradicional, e aos pouquinhos todo mundo vai migrando para o modelo novo, por isso aquele mercado que antes existia, ele começa a se deteriorar e pode chegar a um ponto que ele simplesmente deixa de existir. Pode chegar, não é obrigatório que se chegue a esse ponto. Mas, de qualquer maneira, quando eu tenho inovação de ruptura, seja num ritmo mais acelerado, seja num ritmo mais lento, é natural que o mercado passe por essa transformação. E essa transformação, esse momento de mudança no mercado, ele sempre gera muita oportunidade. Porque se eu tenho mudanças no mercado, e quase sempre essas mudanças significam também alterações nas marcas e nas empresas que estão na dianteira nesse mercado, você tem uma reorganização ali dos players. Então eu posso ter um player que antes estava trabalhando com um segmento muito específico, com um nicho, mas com essa reformulação do mercado, a demanda que antes estava reprimida dentro desse nicho passa a ser uma demanda geral, mais pessoas vão olhar para aquela solução nova e vão migrar para ela, às vezes num ritmo até bastante acelerado. Logo, esse player que antes trabalhava com um segmento muito pequeno, ele passa a dominar uma parte significativa desse mercado. E aí é claro que eu estou olhando para projeções mais gerais, não é necessariamente obrigatório que essas coisas sempre aconteçam quando eu tenho um movimento de ruptura, mas é provável que aconteça e historicamente a gente tem uma série de cases que mostram que isso efetivamente acontece. Portanto, a gente pode olhar para projetos de desenvolvimento de novas ofertas, sejam produtos e serviços, pela perspectiva de criação de demanda. Quando eu tenho, óbvio, né, também, é preciso avaliar isso. Eu estou gerando uma nova oferta, mas é só complementar ao que já existe, não muda nada, é só uma variação, vamos colocar aí uma extensão de linha do que já existe, eu estou só trazendo alguns recursos adicionais ou estou trazendo melhorias àquela oferta, é óbvio que não dá para falar pela perspectiva de criação de demanda. Você vai trabalhar com a demanda já existente e vai tentar ocupar ou atender, de repente, com essa variação na sua oferta, atender a uma questão que talvez não estivesse sendo plenamente atendida, mas você está trabalhando com o mesmo público e está oferecendo algo que é aprimorado, uma evolução do que era a oferta disponibilizada anteriormente. Agora, a partir do momento que eu tenho ofertas que trazem mudanças significativas, que geram novas possibilidades, novas funcionalidades ou novas aplicações para aquele tipo de produto ou para aquele tipo de serviço, ou então se eu tenho uma evolução tecnológica que realmente gera um salto, vamos chamar aí de um salto quântico, entre o modelo anterior e o novo modelo, Ou ainda, se eu tenho a inovação, não na oferta em si, mas na forma como eu entrego, no pé de praça, ou na forma como eu precifico, na forma como eu apresento e posiciono essa oferta, ou na maneira como essa empresa se remunera, e aí logo eu tenho uma reformulação, uma inovação de ruptura na modelagem de negócios. Olha, quando eu tenho essas situações, é bem provável que sim, eu trabalhe pela perspectiva de criação de demanda. Porque é quase certo que, embora não seja obrigatório, mas é bem provável que nessa movimentação eu redefina as fronteiras de um mercado. Portanto, eu tinha uma determinada solução que era usada por um determinado perfil de público, mas agora essa solução atende a outros perfis de público. E, eventualmente, até pode deixar de atender alguém nessa evolução. Mas o que importa é que há uma redefinição dos limites desse mercado. E aí, acho que um livro que eu recomendo para vocês, estou até para gravar um vídeo sobre ele, é o livro A Estratégia do Oceano Azul. Porque entre as possibilidades e as mecânicas que os autores trazem para você criar propostas de valor realmente inovadoras e únicas, está sempre essa perspectiva de redefinir os limites do mercado. Isso significa que aquela modelagem tradicional ou aquele produto tradicional atendia a um mercado com um limite ali mais ou menos bem definido. Porém, quando eu trago algo inovador ou quando eu mudo radicalmente um componente daquela oferta, gerando ali novas possibilidades de uso, é provável que eu esteja também redefinindo os limites desse mercado, de quem teria acesso a ele ou de quem teria interesse nele, e agora outros públicos, outros perfis, outros contextos passam a ter interesse também e vão acessar aquela oferta. Por isso, nessas situações, você não está falando de uma previsão de demanda. Bruno, então eu não vou fazer projeções, eu não vou ter nenhuma perspectiva, vou ter que jogar totalmente no escuro? Claro que não. A gente vai fazer as nossas projeções, a gente vai tentar, da mesma forma que uma empresa tradicional, equilibrar ao máximo, né, o que eu gero de oferta para o que eu espero ter de demanda, mas sabendo que o meu campo de ação e as ferramentas e abordagens que eu vou ter nesse mercado, elas tendem a ser diferentes do que eu teria num mercado que já está consolidado. Se eu estou trabalhando com uma perspectiva de criação de demanda e de um mercado ainda indefinido ou ainda em processo de maturação ou até processo de formação, potencialmente eu não vou usar do mesmo tipo de abordagem que eu teria para um mercado que já está consolidado. Logo, se eu estou lançando uma extensão de um produto, a minha abordagem enquanto marketing, enquanto estratégia empresarial é de uma natureza, vai focar em determinados aspectos. Se eu estou trabalhando com essa perspectiva de criação de demanda, essa abordagem precisa ser diferente e até bem mais comedida. Você está falando assim, pô Bruno, você estava falando de inovação e agora você está falando que a abordagem tem que ser mais tradicional? Nesse sentido sim, porque eu ainda não sei exatamente qual é todo o potencial desse mercado. E se é que ele tem todo o potencial que a gente está esperando. Portanto, essa abordagem pode ser, por exemplo, mais focada numa dinâmica de aprendizado, ou seja, a organização vai estudando e vai passo a passo aprendendo sobre um determinado mercado e aí adicionando mais possibilidades a ele ou vai ampliando o seu campo de atuação. Possivelmente você vai trabalhar mais como uma abordagem escalonada até a nível de oferta, então eu vou desenvolver uma parte da minha oferta, levo ao mercado, analiso, colho esses resultados, desenvolvo mais uma parte, aí consolido de novo essa parte e aí depois eu passo para uma outra camada e assim eu vou ampliando a esfera de atuação da empresa, porque aí eu vou aprendendo também com isso. Ao mesmo tempo em que o mercado está se consolidando, eu também, enquanto oferta, enquanto marca, enquanto empresa, vou consolidando a minha operação e a minha abordagem estratégica. É por isso que os negócios mais focados em inovação, eles vão trabalhar com conceitos como produto mínimo viável, eles vão trabalhar muito com essa perspectiva de prototipagem e aprendizado ao longo do caminho. Inclusive é uma escola do pensamento estratégico, a escola da aprendizagem, que vai olhar para esse modelo de gestão como um modelo de tentativa e erro. Não tentativa e erro no sentido de que a empresa vai errar indefinidamente, sempre vai errar e não tem nenhum problema problema com isso. Não, o objetivo é você aprender rapidamente. Portanto, se eu tiver que errar, que seja um erro rápido e que eu perceba o erro e tenha o meu processo de aprendizagem com ele, a partir dele, e com isso evolua para um próximo ciclo, e aí eu já não venha mais a errar referente àquele aspecto. Portanto, é bastante diferente quando eu trabalho com uma perspectiva de inovação, porque não necessariamente eu tenho uma demanda que seja previsível. É claro que isso não impede, e nunca impediu, das empresas com seus bons profissionais e com pessoas que têm capacidade analítica mais desenvolvida, para elas olharem para um determinado contexto de mercado e perceberem que aquilo ali tem potencial, né? Isso é uma coisa. Olha, eu estou percebendo que esse mercado de telefonia aqui, ou mercado de tablets, tem muito potencial. Mas como esse mercado, se a gente pegasse lá há 15, 20 anos atrás, ele ainda não estava formado, eu não teria jamais como ter uma previsão de demanda da mesma forma que eu trabalho em um mercado que já está consolidado. Ainda assim, eu poderia ter sim as minhas projeções e perspectivas. Mas é também importante a gente notar que nesse cenário de aprendizagem contínua, na medida em que o mercado se desenvolve, o próprio mercado pode encontrar novas perspectivas de uso e novas abordagens, novos contextos de uso para aquela oferta que você está levando até ele. Portanto, eu tenho sim que ter uma abordagem diferenciada quando eu olho para previsão de demanda e quando eu tenho uma perspectiva de criação de demanda. De novo, criação de demanda não é eu criar consumidores para alguma coisa. Criação de demanda é eu entender que um mercado pode ter os seus limites ali redefinidos. Quer ver um exemplo disso? A gente pode até gravar um Talk2Biz sobre esse assunto, que é o mercado de games sempre foi focado ou no mercado de consoles tradicional ou no PC game, que tem um público, nos dois casos, tem um público muito mais restrito. Agora, quando eu começo a usar um mobile, que não foi desenvolvido para isso, mas eu começo a usar os telefones, os smartphones para jogar, esse público se amplia. Então eu tenho uma perspectiva de público que é muito mais ampla. Significa que eu redefini os limites desse mercado. Por exemplo, minha mãe, com mais de 60 anos, ela nunca jogou um videogame. Se jogou, foi com a gente, quando era pequenininho, comigo e com meu irmão, jogando Atari, sei lá. Mas ela não jogaria um videogame, ela jamais investiria um centavo sequer nisso. No entanto, ela joga no mobile. Então tem uma porção de joguinhos lá instalados e ela possivelmente é público do mobile gaming. Então vejam como isso redefiniu os limites do mercado. Eu tinha um público que não era atendido, que não se interessava por aquele tipo de solução, porém nesse novo contexto, com essas novas ferramentas, com essas novas perspectivas, esse público passa a ser atendido. Inclusive, só como curiosidade, o mobile gaming já movimenta bem mais dinheiro que os setores tradicionais da indústria de jogos. Se a gente pegar no montante total, teve até um Talk2Biz que eu gravei no ano passado, óbvio que esses números são do ano passado também, mas que mostrava isso. O mobile sozinho representava praticamente o que a indústria de consoles e a indústria de PC game movimenta por ano. Se tornou um mercado extremamente pujante, porque foram redefinidas essas fronteiras. Portanto, hoje eu posso falar de previsão de demanda para um mercado como esse, porque ele já passou por esse processo de maturação ou está passando por esse processo de consolidação, então eu tenho números ali reais nos quais eu posso me embasar para traçar uma projeção de previsão de demanda. Mas lá atrás, quando essa indústria começou, eu poderia até ter projeções, eu poderia ter minhas expectativas, os meus exercícios de futurologia, mas eu não estaria falando de previsão e sim de criação de demanda. Se uma empresa quer trabalhar verdadeiramente pela perspectiva inovadora, aí ela tem que olhar com muito carinho, com muita cautela para essa perspectiva de criação de demanda. Muito bem, senhores, esse foi o nosso Talk2Biz de hoje. O meu nome é Bruno Garcia, você me encontra aí nas principais plataformas sociais, Bruno Garcia no LinkedIn, Bruno_Talk2Biz no Instagram. Sempre muito legal quando vocês mandam o feedback de vocês, mandem também sugestões de tema, é sempre muito bacana e muito positiva essa troca. O Talk2Biz, você já sabe, é aquele podcast que está disponível nas principais casas do ramo. Se você é usuário Android, vai lá em Google Podcasts. Se você é usuário Apple, vai lá no aplicativo de podcast do iOS. Se você gosta de ouvir suas músicas e seus programas prediletos pelo Spotify, pela Amazon Music, pelo Deezer ou nas principais plataformas de podcast da atualidade, também nos encontra por lá. Basta buscar por Talk, o número 2 e Biz, que vai aparecer no nosso feed. É claro que você pode ir direto na fonte em anchor.fm/Talk2Biz ou nos nossos endereços virtuais talk2biz.com ou talk2biz.com.br, que você também nos encontra. Sempre fica o meu convite para que conheçam o Talk2Biz no YouTube. Toda semana tem vídeo novo, de vez em quando a gente atrasa um pouquinho por conta dos meus compromissos profissionais, mas tem sempre material novo no nosso canal e, como eu disse, material exclusivo. Vale a pena, busca lá na plataforma de vídeos do Google Talk, o número 2 e Biz, que vocês também encontram o nosso canal. Por fim, sempre fica o meu pedido, se você gosta do conteúdo que a gente produz por aqui, gosta dessas temáticas, acha que o Talk2Biz agrega valor, agrega conhecimento, compartilhe, indique para os seus amigos, vamos atuar nessa corrente do bem, levando bom conhecimento sobre estratégia, sobre gestão, sobre marketing e sobre inovação a um número cada vez maior de ouvintes. É isso, meus amigos, hoje ficamos por aqui, nos vemos na próxima, até lá, um abraço a todos.